Hello, hello, my dear fifth graders. Here we are. It's time to start our English class. And you know, if it's English, I love it. So let's do it. And today, we're going to start unit number 4. Wow, it's wonderful. So please, grab your team track number 4 and open it on unit number 4. Do you know what page is it? It's page number 38. And today, we're going to talk about time. Today, we are going to start unit 4. And unit 4 talks about time. So, it's time to get your book and open it on page number 38. Are you ready? So, time flies. So, let's go fast. Here we go. And here we are, unit number 4, page number 38. Let's do it right now, okay? And as I told you before, today we're going to talk about time. And we're going to start with a challenge. Wow, I love challenge. We have a diagram here with 9 questions about time. And I have all the answers here, but they are not in the right order. What I want you to do, I want you to take a look at this diagram, and I want you to try to complete each number with the correct word. For example, number 1, 60 seconds, it's equals 1 minute, okay? 60 seconds equals 1 minute, a minute. And for example, 60 minutes, is it equals a week, a millennium, a century, a month, a day, an hour, a year, or a decade? What do you think? I will help you one number two. 60 minutes, it's equals an hour, okay? Now it's your turn. I want you to do it by yourself. So please, pause the class and do it. After you have completed till number 9, you play the class again, okay? Tenta fazer sozinho agora. Pausa a aula, faz o diagrama até o número 9, usando as pistas que o teacher deixou aqui para você. E assim que você terminar, olha só, você dá o play na aula novamente. Será que você consegue completar todos? Aposto que sim. Vai lá, tente completar e depois você dá o play na aula. Combinado? Vai lá. Considerando que você já terminou todos, vamos ver se você fez certo? Pega a caneta verde para corrigir. Então vamos lá. So, 60 minutes equal a minute. 60 minutes equal an hour. And 1,440 minutes equals what? A day. 1,440 minutes, it's equals a day, okay? One day has 1,440 minutes. Now, let's go to number 4. And what about 7 days? What is the best answer for 7 days? A week, okay? So, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, 7 days, we have a week or 1 week. Good. Wow, we have a big number here. We have 43,200 minutes. Wow. 43,200 minutes equals what? It equals a month. So 1 month has 43,200 minutes. Wow, é muito minuto num mês, hein, gente bonita? Number 6, we have 12 months. 12 months, you should have answered a year. January, February, March, April, May. June, July, August, September, October, November, December. We have a year. 12 months, a year. And what about 10 years? How do we call it in English? What is the name of
10 years in English. Ah, 10 years we have a decade. Quase português, né? In Portuguese we say uma década. In English we say a decade. And what about 100 years? What is the right word for 100 years? Aha, 100 years is a century. A century, 100 years. And wow, 100 decades. 100 decades. Nossa, quantos anos tem aí? So, 100 decades is a millennium. So, if I have a millennium, we have 100 decades. And dessa maneira, a gente completou this diagram about time. Tenho certeza que você acertou todos. I'm sure you did a very, very good job. Se você errou algum, não há problema. Estamos aprendendo. Tudo bem? Let's move on. Olha só. Quando a gente fala sobre tempo, muita gente fala assim que o tempo é relativo. Como assim, teacher? Às vezes, quando a gente está lá na live, o teacher fala assim, nossa, como passou rápido, a gente nem viu. Às vezes a gente fala, quando a gente está lá na sala, na aula, puxa, demora tanto para passar a aula. Por isso, depende do que nós estamos fazendo, algo tem a impressão que passa rápido demais. E às vezes, né, a gente tem a impressão que o tempo demora muito. Aliás, existe em inglês uma expressão para eu falar o tempo voa. Em inglês, a gente usa a expressão time flies. This is the sentence when I say, for example, time goes by very quickly. Então, tempo voa. In English, we say time flies, não é? Por exemplo, olha essa frase aí. Your daughter is already in college. Time flies, né? Nossa, sua filha já está na faculdade. Como o tempo voa. Então, como eu disse, essa ideia do tempo passar rápido ou devagar é relativo. Depende da nossa percepção. Porque aqui o tempo sempre é o mesmo. Não muda, não é verdade? Depende sempre da atividade que estamos fazendo. Vou fazer uma pesquisa com você agora. Dá uma olhadinha on exercise number 2. Ainda aí, on page 38. Continuamos na página número 38. So here, let's read the following statements and write true if in your opinion it's true or false if in your opinion it's false, okay? So it's according to you. To your perception of time, ok? Então, aqui é de acordo com você, a sua percepção do que passa rápido, do que passa devagar. Então, vamos ler. Number one, take a look here on number one. 5 minutes having fun is the same as 5 minutes doing something boring. Vamos tentar entender? 5 minutes having fun. Having fun é se divertindo, se alegrando, fazendo coisas legais. Isso é have fun, ok? Se você não sabe, faz uma flechinha em cima da palavrinha fun e escreve se divertir. Então, 5 minutes having fun is the same as 5 minutes doing something boring. Boring é uma coisa muito chata. Então, você acha que tem 5 minutos fazendo algo legal, algo divertido, é o mesmo do que 5 minutos fazendo coisas chatas? Eu acho que é falso. Porque, de acordo com a nossa percepção, quando a gente faz algo legal, passa muito rápido. E quando a gente faz algo chato, demora muito. Por isso, na minha opinião, eu colocaria falso na número 1. Mas, se você acha que tanto fazer coisas legais quanto coisas chatas, a percepção de tempo é a mesma, pode colocar verdadeiro, no problem. Number 2. When you feel cold. Oh, it's cold. I need applause. It's cold. Time passes slower than you when you feel hot. Olha só. When you feel cold. To feel. É o verbo sentir. Por exemplo, eu pergunto para você. How do you feel today? How are you feeling? Como você está se sentindo, não é? Então, quando você se sente com frio, when you feel cold, você está com frio, o tempo passa mais devagar
do que quando você se sente com calor, quando você está com calor. E aí, você acha que é verdadeiro ou você acha que é falsa esta afirmação? Aí é de acordo com a sua opinião, com a sua relatividade em relação ao tempo. Eu acho que quando a gente está com frio, passa bem mais devagar, porque a gente fica muito, né? O corpo fica muito pior do que quando está com calor. Na minha opinião, number two is true. Mas é de acordo com você, ok? Number three. Time goes slowly. When you are on a bus or airplane in a long trip. True or false? What is your perception about this? Time goes slowly. It goes slowly. When you are on a bus or airplane in a long trip. E aí, você vai fazer uma viagem longa. E aí, será que o tempo parece passar mais devagar? True or false? What is your perception about this? I think it's true. Que a gente fica toda hora, tá chegando? Vai demorar para chegar? Onde que estamos que não chega nunca? Então, I think it's true. And number four, time goes faster, faster, when you get older. Olha só, duas palavrinhas que a gente já aprendeu. Quando a gente pega o adjetivo e acrescenta esse er, como em faster, fast, rápido, faster, mais rápido. Então, o que ele quer dizer? Time goes faster when you get older. Old, velho. Older, mais velho. Será que o tempo passa mais rápido à medida que você vai ficando mais velho? Eu acho que sim. It's true. As coisas parecem que passam muito rápida. Olha só, já estamos no mês de outubro. Como passou rápido esse mês. Então, é tudo de acordo com uma perception. Eu acho que a número 4 é absolutamente verdadeira. Mas se você achar que é falso, no problem. It's up to you. Ok? So, very good. Agora, it's your turn. Agora é a sua vez. Olha só o que você vai precisar fazer. Presta atenção. Abrindo a apostila lá na página 96 agora. Vamos lá. Abra a sua apostilinha lá na página número 96 para eu explicar o que você terá de fazer. Então, vai aí, vira a sua apostilinha. Vamos lá. Page number 96. Olha só. Usando as informações lá do diagram, desse diagrama que a gente acabou de completar aí na aula falando sobre time, você tem uma crossword. E qual é a proposta? Olha só. Make the necessary calculations and complete the crossword puzzle below. Então, ele vai te dar algumas charadinhas aqui envolvendo tempo. Qual é a sua missão? A sua missão é ler estas charadinhas e completar a cruzadinha com as respostas, lembrando, envolvendo tempo, correspondente às charadas. Toda vez que você faz uma cruzadinha, sempre você tem duas posições, né? Down and across. Quando eu falo down, estou falando de cima para baixo. E quando eu falo across, eu estou falando de um lado para o outro, tá bom? Vou fazer a número 1 para deixar aí como uma dica para você. A número 1, ele fala, 1,000 years equals a... 1,000 anos é igual a quê? Ah, daí se você tiver dúvida, olha lá no diagrama da página número 38 e ele vai te ajudar a fazer essas continhas. Então, se eu estou falando sobre 1,000 anos é a mesma coisa que um milênio. Então, se eu tenho que completar no down, down é de cima para baixo. Então, nesse number one aqui, eu vou completar com millennium, a palavra milênio. E assim, você vai lendo as outras charadinhas e você vai completando esta cruzadinha, combinado? Então, você precisa fazer esse exercício e o exercício número 2, que eu vou explicar para você agora. Ok, here on exercise number 2, also on page number 986, you have to use the cues below to form sentences and find out the activities Frank thinks go fast or slowly. Então, a gente tem um personagem fictício aqui, que é o Frank,
e ele vai dar a opinião sobre the sense of time, né? Sobre a sensação da passagem do tempo. E ele vai falar o que para ele passa rápido e o que para ele passa devagar. E aí você precisa escrever justamente o que o Frank disse. Por exemplo, o número 1 fala assim: time goes slowly, I do the dishes. Lembre, da mesma maneira que a gente fez o exercício número 2, lá da página 38, você vai organizar essas frases. Então, vou deixar a número 1 feita para você. Então, na opinião do Frank, ele fala assim: time goes slowly when I do the dishes. Então, você precisa fazer alguns ajustes nestas frases. O que você precisa mudar? O go, quando eu uso time, se eu for substituir time por um pronome, é it. E toda vez que eu estou falando no presente, a gente tem de colocar um S, um ES no verbo. A gente já até aprendeu isso. Então, ó, o go, a gente sempre vai colocar ES no presente. Então fica: time goes slowly when I do the dishes. Olha lá, o tempo vai devagarzinho quando eu tenho que lavar a louça. Então você vai fazer o mesmo nas frases 2, 3 e 4. Você tem de organizar, não precisa organizar, já está na ordem. Você precisa mudar o verbo go, colocar o ES, e você precisa colocar when entre aí o fast ou slowly e o why, tá bom? Aí você vai ler aí a opinião do Frank a respeito de cada frase. E depois que você organizar, você coloca verdadeiro ou falso. Você concorda com o Frank? Por exemplo, number one, time goes slowly when I do the dishes. Quando você lava a louça, você acha que o tempo passa mais devagar? Se você acha que sim, você põe uma letra T aqui no final. Se você acha que não, você põe uma letra F aí no final. Se você tiver dúvida para formar as frases, olhe lá na página número 38, também o exercício número 2. Então, aí da sua tarefa, você pode olhar, aliás, deve olhar, lá na página 38 para você fazer. O exercício 1 aqui da tarefa, da página 96, você pode fazer consultando o exercício 1, lá da página 38. O exercício 2, mesma coisa, você olha lá na página 38 e ele te ajuda a formar estas frases sobre o tempo. Tudo bem, quinto ano? Então, você deve fazer essa tarefa para a nossa próxima aula, tá bom? Tá? Exercício 1 e 2, aí da página 96. Quinto ano, foi uma alegria estar com vocês. Nos encontramos, portanto, na nossa próxima aula, iniciando aí a aula com essa correção dessa tarefinha que eu deixei para você. Teacher, mas na página 96 tem o exercício 3, o exercício 4? Não, faça apenas o exercício que eu pedi, o 1 e o 2. Tudo bem? Um abraço para vocês e nos encontramos na nossa próxima aula. Bye, bye, butterfly. See you later, alligator. Bye.